No dia 26 de agosto de 2023, o cenário musical brasileiro sofreu uma grande perda com o falecimento do renomado cantor de funk, MC Marcinho, aos 45 anos de idade. O artista, cujo nome real era Márcio André Nepomuceno Garcia, faleceu devido a uma falência múltipla dos órgãos, conforme confirmado pelo Hospital Copa d'Or, onde ele estava internado desde o dia 27 de junho. A jornada de MC Marcinho na música foi marcada por sucessos contagiantes e contribuições significativas para o gênero do funk. Seu estilo único e letras cativantes ganharam o coração de fãs em todo o Brasil, consolidando seu lugar na cultura musical do país. Com uma carreira que atravessou décadas, MC Marcinho deixou uma marca indelével na indústria. A trajetória de Marcinho não foi isenta de desafios. Em junho, ele foi hospitalizado devido a fortes dores no peito, o que levou a uma série de complicações. Em julho, uma parada cardíaca o obrigou a ser entubado, e uma infecção generalizada impediu a possibilidade de um transplante de coração. Apesar dos esforços médicos e do apoio da família, sua saúde continuou a deteriorar, culminando em sua triste partida. A notícia do falecimento de MC Marcinho abalou não apenas seus fãs, mas também a comunidade artística em todo o Brasil. Figuras renomadas da música, como Anitta, D2 e Gilberto Gil, prestaram homenagens emocionantes ao artista, destacando seu impacto duradouro na cultura popular. A música de MC Marcinho continuará a ecoar nas mentes e nos corações daqueles que apreciaram seu talento. Seus sucessos transcenderam gerações e deixaram uma marca profunda na música brasileira. Enquanto lamentamos sua partida precoce, celebramos sua vida e legado, recordando as alegrias que ele trouxe para tantas pessoas ao longo dos anos. O falecimento de MC Marcinho deixa um vazio na indústria musical, mas sua influência e memória permanecerão vivas através de suas canções atemporais. Nossos pensamentos estão com sua família, amigos e fãs neste momento de tristeza.